No caso aqui tem um aquecedor elétrico. Então, só vou soltar esses dois aqui, não vou mexer aqui, tá? Aqui normalmente é água quente e aqui é água fria. Depois eu vou identificar lá na torneira. Então, só vou soltar aqui, ó. Soltar aqui, depois soltar os parafusos ali, ó. Aqui é igualzinho, duas torneiras iguais. Olha como vai ficar. Vou soltar essa aqui e já mostro lá o detalhe da outra. Tirei lá. Ah, esse aqui veio com uma certa saliência aqui, ó. Peguei uma lima. Pra ficar tudo retinho. Ó. Pra ficar tudo retinho. Se você tiver, faz a mesma coisa. Talvez aqui também, ó. Gente, aqui no meu caso é esse modelo aqui, ó, 2257. Aqui ele tá pedindo na parte de baixo, né? Ele tá pedindo essa borracha, uma junta de borracha e depois um metal. Ele não pede outra peça dessa, ó. Esse modelo, tá? Então esse aqui não vou usar. Que aliás vou acompanhar até o que tava aqui, ó. Esse aqui é igualzinho, mesmo modelo, né? Igualzinho. E esse que tava aqui também só tinha a borracha e esse metal aqui, ó, de parafuso e porca. Então vamos acompanhar, porque no manual que não tá pedindo esse outro aqui, ó. Esse aqui então não vamos pôr, deve ser para outro modelo. Opa, gente, fiz um corte aqui no meio do vídeo. Ó, gente, só para, né, a gente tentar tirar essa dúvida aqui desse suporte aqui, ó, esse suporte de ferro. Que ó, monte nesta ordem a junta de borracha 4, que é aquela junta de cima, essa aqui, ó, tem uma borrachinha. O suporte de metal, tá? Ó, o suporte. Aqui não tá no plural. Ó, aqui não tá no plural. Esse suporte de metal. E as porcas de fixação, que são duas, né? Aqui, as porcas. Então, aqui tá me dizendo que é duas. As porcas. Aqui tá no plural. E aqui tá o suporte de metal, tá? Eu tentei até procurei outros vídeos aí, pessoal da internet, só que não, eu não vi nenhum vídeo dessa torneira, não achei nenhum vídeo. Até tem vídeo, só que não explica, não mostra essas peças lá para instalação. A pessoa só dá a sua opinião sobre a torneira e mostra que trocou lá, mas não monta, não faz mostrando a instalação da torneira. Aqui, ó. Então, eu até tentei ligar lá na Lorenzetti, só que eu não consegui falar com ninguém. Eu fiquei encafufado com aquela porca. Porca não, né? Com aquele suporte de metal, o prateado, certo? E como essa torneira tava lá e só tinha essa aqui, então segui mais ou menos, segui a mesma coisa. E aqui também tá me dizendo que é só o suporte, ó. O suporte de metal. Não me tá nem no plural. Se fosse as duas peças, ia estar. Coloque os suportes de metais, né? Uma coisa assim. Mas, gente, se vocês quiserem, só por garantia, sei lá. Coloque. Só que a borracha, aquela outra borracha que fica aqui, tem que estar em cima, tá? Você pode pôr a borracha, o suporte de metal cromado e depois esse suporte aqui dourado, tá? Mas deixa sempre a borracha em cima, para a borracha encostar na pedra.
Porque de repente, se você deixar o metal encostado lá na pedra embaixo, no mármore, e você apertar bem forte, pode ser que force a pedra, né, o mármore lá embaixo. Então deixa sempre a borracha lá em cima. Se você quiser os dois, usar os dois suportes de metais, tá? No caso lá eu usei só um mesmo, porque tanto o manual, tá me dizendo, o suporte de metal. Esse aqui já estava lá também, só estava esse. E também procurei outros vídeos na internet, não achei nenhum explicando. Também tentei falar com a Lorenzetti e não consegui. Tá? Tô só deixando essa explicaçãozinha aqui. Caso vocês tenham dúvida, aquela peça de metal que sobrou lá. Então, se você quiser pôr junto, pode pôr, mas deixa a borracha em cima. E depois o cromado e depois essa peça, tá? Mas a borracha fica em cima, tá? É que eu tô falando uma borracha que essa aqui desgastou, tá? Não tem. A borracha lá desgastou toda que tava lá. Ah, tem até um pedaço dela aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tá, então você pode pôr a borracha, depois aquele cromado, depois esse, se você quiser, tá? Aqui no caso já tinha essa, só tem essa mesmo. E eu instalei só com aquela, com esse aqui também, tá? Só tô deixando essa explicaçãozinha aqui, beleza? Valeu! Tá, então eu vou usar aqui esses dois, ó. A borracha, esse de metal, tá? Depois vai o. Aqui vai rosquear ali, ó. Tá? Só que antes disso, vou tirar esses dois. Vamos colocar o parafuso aqui, né? Ó, só dá um pequeno apertinho aqui, ó. Ó, beleza? Agora eu já vou engatar aqui as mangueiras. Já vou engatar as mangueiras aqui, tá? Aqui não tem segredo. Passa só um pouquinho de uma vaselina nessa parte da borracha aqui, ó. Bem pouquinho, tá? Acho que não peguei direito. Ó, peguei agora aqui. Bem pouquinho, tá? Aí você vai rosquear ali, ó, em um buraco. Ó, você vai indo com a mão até onde der, tá? Ó, beleza. Claro que é só um pequeno aperto com o alicate, ó. Ó, beleza, tá? Só um pouquinho. Agora vamos pôr esse outro lá no outro buraco, tá? Ó, gente, então coloquei. Ó, aqui já vamos pôr. Você tem que pôr essa peça aqui também, ó. Aqui. Ó, com esse anelzinho de vedação para baixo, tá? Que é para vedar para a água não escorrer ali. Beleza? Ó, agora você vai encaixar lá. Eu encaixo um, ó. E depois eu venho o outro, ó. Beleza? Aí tem que se encaixar direitinho aqui, tá? Ó, encaixou. Beleza? Então o que que agora você vai ter que fazer? Lá embaixo, tá? Bem naquele parafuso lá, tá? O parafuso vai encaixar bem aqui. E depois você tem que apertar as porcas lá embaixo, tá? Aí você vai ter que ver a chave de boca. Ou você vê um alicate, tá? Você vai ter que ver a ferramenta adequada melhor. Se você tiver a chave de boca, melhor, né? Pra apertar lá. Então eu vou mostrar lá embaixo agora. Vou a gente mostrar aqui pra não ter erro, tá? Aqui na parte de baixo, ó. Monte nesta ordem a junta de borracha 4.
Ó, número 4, junta de borracha. O suporte de metal 9. Suporte de metal 9. E as porcas de fixação. Tá? Então é isso, ó. Borracha, essa junta aqui de metal e as porcas, tá? Esse aqui ele não pede, tá? Não tá pedindo aqui em canto nenhum. Uma outra aqui, ó. Esse número 3 é essa peça aqui, ó. Então, beleza. Vou lá encaixar lá embaixo agora. Você vai encaixar nesse, lá no parafuso e apertar a porca agora. Eu encaixei lá, tá vendo? Borracha, a peça e coloquei uma porca. Aí com a mão eu fui subindo até onde deu. E qual é a dica aqui, ó? Deixa mais ou menos nessa posição aqui, ó. Aqui, ó. Aí a gente vai apertar bem agora. Você aperta bem lá, tá? Você vai pegar uma chave de boca, alicate, via a ferramenta que você tem. Vai apertando aquela porca. Deixa bem apertadinho. Quando estiver bem apertado, aí sim você gira para cá essa peça, ó, alinhando aqui. E depois, quando estiver bem apertado, você vai colocar essa porca aqui também, tá? A segunda, que seria a contraporca. Para ele tentar evitar de ir soltando com o tempo, tá? Mas infelizmente, sempre acaba soltando com o tempo, né? Mesmo colocando contraporca. Quando soltar, você vai ter que ir lá e dar o um aperto de novo. Quando frouxar futuramente, né? Vamos lá aqui, ó. Eu vou apertar bem. Deixar aquela posição, depois eu volto pra cá. E depois eu coloco aquela porca. Se você sentir que esse parafuso aqui, ó, tá um pouco frouxo, sentir alguma coisa, ó, uma chave Phillips, ele encaixa ali, ó. Eita, aqui tá difícil. Ó, você sente que ele tá frouxo, tá? Então, uma chave Phillips também. Beleza? Aí eu dou um outro apertinho e ponho a porca aquela ali agora. Então, gente, aqui a posição das mangueiras. Esse aqui é a bica móvel, né? Bica alta. Então tá dizendo aqui, ó. Água quente para direita, água fria para esquerda. Então, água quente para cá. Água fria aqui. Então, como é o da direita, ó, você vai pegar o que tá vindo na parte de trás, né? Lado direito aqui, e você liga na água quente. O da frente vai ligar na água fria, tá? Se você, caso trocar, é só inverter depois. Aqui também não vejo problema. Então, é isso aqui, instalação dessa torneira, Lorenzetti, modelo 2757, Alure, beleza? Se gostou, deixa o like, se não gostou também, deixa o like, se inscreva aqui.